Opa, bom dia. Bom, eu acho que todos aqui sabem o que, que são as redes sociais. Ou pelo menos tem uma ideia por cima do que seria. A maioria delas é o que mostra o seu cotidiano, entre grandes aspas. Mas uma das coisas que as pessoas não sabem é como eles tentam vender isso para a gente. Como por exemplo, você cria uma conta agora no Instagram. Você vai ver, vai ter muitos vídeos aleatórios que você talvez não goste. Mas com o tempo eles conseguem ver o tipo de vídeo que você gosta, fazendo você ficar cada vez mais e mais dentro do aplicativo. E eles vão descobrindo isso pelo tempo que você fica em cada postagem. E quanto mais tempo você vai ficar dentro de um aplicativo, mais ele vai trabalhar a inteligência artificial para te indicar vídeos melhores, de acordo com seu gosto. E uma das coisas que o Facebook e o Instagram fazem muito é criar padrões de beleza, o que seria, entre aspas, o cotidiano. Tanto que o Instagram é uma das comunidades mais tóxicas que tem, ficando atrás de algumas pérolas. Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers. Hail Mary, full of grace. Smack the bitch in the face, take her Gucci bag and a North Face off her back. Quem aí usa TikTok, levanta a mão, hein? Não é zoeira, pode levantar a mão. Bom, eu tenho certeza que todo mundo que usa já passou por esse vídeo. Bom, isso é uma coisa muito comum no TikTok. Muitos vídeos dele viralizam. Bom, o TikTok tem um mecanismo muito simples. Oh my God! Ele te dá uma lista de vídeos sem você poder escolher o tópico do vídeo, fazendo você ficar na dúvida se sai ou não, porque se você sair, tem chance de você perder um vídeo muito bom. Isso é um mecanismo que mantém muitas pessoas dentro do aplicativo. Super Idol 的笑容都没你的甜，八月中午的阳光都没你耀眼，热爱105度的你，滴滴青春的蒸。 Bom, o que é o Instagram? O Instagram virou um incrível mundo de edição de fotos. Porque literalmente no Instagram só tem padrões de beleza em reais. Não existem, não é possível naturalmente. Bom, e o Facebook foi abandonado pelos jovens. E agora só tem pessoas de idade mais elevada com mensagens incríveis de bom, o Twitter basicamente é uma zona de guerra. Por quê? Ah, não sei não. Só... O dia tá lindo, clima ensolarado. Clima de piscina, cervejinha e churrasco. Quem tá falando aqui é o Luan Gameplays. Vou fazer um gameplay aqui de Minecraft. Tá lagando um pouco, é porque... Bom, o YouTube, o famoso YouTube, tem conteúdo de excelente qualidade, mas também tem conteúdo de qualidade duvidosa. Agora vamos!
vamos ver o minguado velhinho. Os tempos são líquidos porque, assim como a água, tudo muda muito rapidamente. Na sociedade contemporânea, nada é feito para durar. Estamos todos numa solidão e numa multidão ao mesmo tempo. Na era da informação, a invisibilidade é equivalente à morte. É um erro desabafar nas redes sociais, porque as palavras que você diz ficam, mas as opiniões das pessoas mudam. Jogador caro gasta suas melhores jogadas apenas em jogos decisivos e não em armadores.